agora o passe livre, né, a tarifa zero, é uma pauta que pode, que está sendo defendida na rua e que esse governo tem que cumprir. Iria ter um aumento da passagem metropolitana agora, porque era a época de fazê-lo, está suspensa essa correção, a tabela não será modificada e, além disso, nós vamos decretar, né, este passe livre estudantil na região metropolitana. Seja compreendido esse gesto não como uma benesse do governo do Estado, isso tem que ser compreendido como uma vitória do movimento. As ruas pediram alguma resposta para a crise, para o caos da mobilidade urbana, para o caos do transporte público. É de comemorar, realmente, que hoje no Rio Grande do Sul nós tivemos a assinatura do passe livre para quem realmente precisa, para quem realmente é pobre, para quem realmente é de origem humilde, né, e tem essa dificuldade no trajeto. A gente, no primeiro momento, na primeira proposta que a gente conversou com o governador e com o governo do estado, a gente percebeu que era boa a ideia, mas que faltavam ainda algumas coisas, faltavam algumas cidades do interior. E quando a gente propôs, a gente então ficou de discutir essa nova proposta, trouxe para o governo do estado e junto com outras entidades, e foram aceitas, foram discutidas e foi então passada para a Assembleia Legislativa e aprovada. Mas é importante ressaltar que foi aprovada porque teve todo esse diálogo. É a postura que poucos governantes tiveram no Brasil em relação às grandes mobilizações que ocorreram em junho. Acho que o governo do estado, né, teve a habilidade, a sensibilidade de dar uma resposta a uma das principais reivindicações, né, e também teve a postura democrática de estabelecer um diálogo colaborativo, né, um diálogo que foi fundamental, né, com as entidades estudantis, com conjuntos de movimentos sociais, que foi, né, o que determinou essa grande vitória que nós tivemos hoje. Bom, os estudantes gaúchos, eles têm o passe livre como uma questão de evasão da universidade, né? Porque o estudante vai ser beneficiado justamente aquele estudante pobre que tem a bolsa do ProUni, do FIES ou um financiamento. Então o estudante vai continuar permanecendo na universidade, não vai evadir, como acontece em muitos casos. Tem um impacto gigante, não só na vida do estudante, mas na vida da sociedade em geral.